Paris, tudo bom? Hoje eu vim aqui para mostrar para vocês um pouquinho do diário do bebê da Moleskine. Eu comprei esse Moleskine aqui lá na loja deles, lá em Hamburgo, no aeroporto. E depois eu vou tentar achar o link de algum lugar que venda ele lá no Brasil e eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês, tá bom? Bom, então, eu queria começar falando que eu comprei ele, na verdade, achando que tinha muito mais dessa parte de gravidez do que o que tem. Mas tudo bem, não tem problema, porque eu gostei muito da parte do bebê e eu ainda não tinha feito bullet journal pra isso nem nada, então vai ser muito bom. Eu vou explicar depois pra vocês direitinho. Bom, ele vem com essas coisinhas que estão aqui do lado, então deixa eu mostrar pra vocês. Tem esses adesivos aqui pra decorar o seu planner e tudo mais, várias coisas, vários adesivos, inclusive tem uns branquinhos aqui pra você escrever o que você quiser. Vem com esse caderninho aqui, que na verdade são várias línguas, então ele tá meio que falando. Falando da Moleskine, falando. Enfim, várias coisas nada relacionadas a esse planner, na verdade. Vem com esse papel aqui falando que você pode fazer download de templates e coisas do gênero lá no site da Moleskine para recortar e colar no seu planner. Então é basicamente isso que vem além do caderno. Uma coisa muito importante para dizer sobre esse caderno é que ele vai desde o nascimento, né? Desde a gravidez, na verdade, até 2 anos de idade do neném. Paguei 20 euros, o que no final das contas foi bem caro, que eu consegui achar mais barato. Mas eu vi ele na loja, eu fiquei, gente, eu quero muito. Eu queria muito comprar alguma coisa naquela loja também, porque eu tava semi-surtando. Então eu resolvi comprar e comprei e não me arrependo. Você começa aqui, né, ele falando em caso de perda, por favor retorne e uma recompensa, mas eu não botei nada. Aí aqui a gente tem uma página em branco, aí que seria uma listinha, uma checklist, né, de todas as coisas que você quer comprar. Aí o preço, falando se é pra comprar, se é pra pegar emprestado ou pegar ou um presente de. E os chequezinhos aqui do lado, a lista de tarefas. E essa daqui basicamente seria a minha lista de agora e essa daqui que é o checklist de 0 a 3 meses, tá? Então seriam as coisas que o bebê precisa de 0 a 3 meses e as coisas para fazer de 0 a 3 meses. Então basicamente essa daqui seria a área que eu usaria do planner no momento. Aqui mais pra frente tem os outros meses, as outras idades, né? Vai até 24 meses, ou seja, 2 anos. Aí que seriam as coisas que você quer, né? O wishlist, as coisas que você quer comprar. Endereços úteis, mas assim, eu não tenho nada aqui porque tá tudo no celular ou no Google, coisa assim. Então eu praticamente não vou colocar nada aqui. Mas aí eu fiquei pensando que, por exemplo, se você for fazer um chá de bebê ou alguma coisa assim, você pode colocar todos os seus fornecedores e todas as pessoas que vão entregar coisas pra festa e afins, inclusive para aniversário de 1 ou 2 anos do neném. Isso aqui é bem legal de usar para fornecedores das festinhas. Então fica aí a dica. Aí aqui eles têm uns gráficos, né, de crescimento, que também vai desde o nascimento até 2 meses, para você ver se seu neném está crescendo dentro da curva ou não. Só atenção, porque geralmente esses gráficos eles são pegos para um tipo de população específica. Então, por exemplo, a população brasileira vai ter um gráfico diferente da população asiática, que vai ter um gráfico diferente, entendeu? Então, cuidado com isso daqui, se você for usar, porque pode parecer que o seu bebê tá assim, tá abaixo do peso, tá gordinho, e na verdade não, é só o gráfico que é pro grupo que não é dele, tá? Aí aqui é a mesma coisa. Esse daqui é de peso. Tem dois também. Essa daqui é meio que um quadrinho com os achievements, né? Assim, qual foi a idade que o meu bebê começou a sentar sozinho, pé sem assistência e todas essas coisas. Então aqui tem as idades embaixo. E aqui é a idade com que ele deveria estar fazendo essas coisas sozinho. Aqui seria uma listinha para alimentação do bebê, né? Os dias e as notas, o horário. O peso do bebê, quantos minutos que ele ficou de cada lado do peito. O peso do bebê de novo, então seria o peso do bebê antes da amamentação, o peso do bebê depois.
E a quantidade que ele bebeu se você tiver amamentando, se você tiver dando de comer para ele na garrafinha. Aí é que tá escrito que essas aqui são tabelas que você pode baixar e imprimir novas de caso essa daqui acabe. Porque se você for fazer um controle rigoroso da alimentação do bebê e todas essas coisas, essa tabela aqui não é nada, né? É só uma página. Então eles falam aqui que você pode fazer o download e usar. Aí aqui seria o Baby Journal, que você pode colocar o que você quiser. Tá, fotinhos ou desenhos, enfim, é que você coloca o que você quiser, que seria a parte do diário mesmo. Tem só uma página. Aí essa daqui seria a parte da gravidez. Tá escrito 9 months to go, ou seja, faltam 9 meses pro neném nascer. Então, aí aqui falando como tudo começou. Depois eu vou escrever um textinho aqui direitinho, porque no futuro acho que vai ser legal de olhar. Aqui é a árvore da família, né? Já fui preenchendo aqui o que eu sabia, parte da minha família. Eu preenchi algumas coisas da família do Rafael, mas tá faltando ainda, inclusive o nome do bebê, que a gente ainda não decidiu. Aí aqui eu vou fazer mistério, porque aqui é a parte do que a gente tá escolhendo de nome e tudo mais. Depois que a gente decidir, eu conto pra vocês. Mas pelo menos o sobrenome já tá decidido. Aí, aqui é falando o nome que a gente escolheu, se a gente ainda não escolheu ainda, e falando por quê, sugerido por quem, o apelido e do que a criança foi quase chamada, né? Qual foi o nome que ela quase recebeu. Foi uma página de chegando perto, né? Que o neném tá quase nascendo. Aí, aqui a ideia é você colocar técnicas de respiração e de relaxamento. Seriam as contrações, que você colocaria o número das contrações aqui, contração 1, contração 2, contração 3, que horas que começou, quanto tempo durou e a distância que ela tá da última contração. Aqui é para você fazer uma listinha do que ler, do que assistir, do que fazer. E tips and advice, que seria dicas e coisinhas, né? Então, aqui mais uma página de journal, né? De diário, para você preencher como você quiser. E aí, a partir daqui, são várias coisas que eu não vou usar por agora. Por exemplo, essa parte aqui é tudo sobre o dia do nascimento do neném. Então, você vai preenchendo várias informações sobre isso. Esse daqui seria a parte de homecoming, ou seja, foi de quando ele veio pra casa, como é que foi o primeiro dia, primeira noite, todas essas coisinhas. E várias outras informações você pode colocar aqui. Aí aqui é pra você colocar momentos especiais. Pra você anotar tudo que aconteceu, pra você não perder nada. Você pode colocar foto, enfim, o que você quiser. Tem várias páginas para isso, para você guardar os momentos especiais do seu bebê. Aí que seria saúde e cuidado, tá? Que seriam as informações de saúde do seu neném. Então aqui você pode colocar o grupo sanguíneo, as alergias, as doenças da família, o médico e outras informações. Aí você coloca aqui as informações também da primeira visita ao médico e várias outras visitas que ele possa ter feito. Você vai anotando aqui, que é o tipo de coisa que é importante você saber, as vacinas do neném, sobre os dentinhos, a idade com que ele deve começar a ter os dentinhos. Aqui é a pesagem, o tamanho do neném. As doenças que ele teve. Aí aqui seria uma página para você colocar remédios, né? Remédios que você tem em casa, para que serve, a dosagem, as contraindicações, todas essas informações assim importantes de ter. Dependendo, você pode até pedir para o seu médico preencher. Aqui seria para você fazer uma listinha do que você quer perguntar para o médico. E aqui, ó, eu passei direto, não mostrei para vocês, ó. Feeding seria a parte da alimentação do neném. Então você começa a anotar aqui tudo que é importante. Então aqui tem as idades, né? Até 2 anos. Esse caderninho aqui vai de 0 a 2 anos. Então é de newborn, desde recém-nascido até 1 mês de idade, o que que ele comeu. Então aqui tem leite do peito, mamadeira, grãos, frutas e vegetais, iogurte, carne e outras coisas. Então você vai anotando aqui pela idade do seu neném tudo que ele foi comendo ao longo do tempo. Aí aqui falando também qual foi a comida nova que ele experimentou, a data, como é que você preparou, a quantidade, a idade que ele tinha e anotações.
E aí aqui ainda tem duas carinhas, olha, que você pode colocar se ele gostou ou se ele não gostou da comida. Eu achei isso genial, especialmente para alguém que tem memória de peixinho de aquário, que nem eu. Aí aqui é para você colocar receitinhas. Enfim, basicamente isso. E aí aqui acabou meio que o journal, né? Acabou o livrinho. E aí aqui você pode usar para o que você quiser, tá? E a gente tem páginas com pauta normal, páginas assim. Você tem páginas, ui, lisas desse jeito. E aqui você tem páginas lisas daquele jeito que eles falam que é para você colocar fotos e desenhos, mas aí você pode colocar o que você quiser. E lisas, lisas, que eles não falam para você colocar nada, elas simplesmente são lisas. E ainda aqui atrás você tem meio que um resuminho de tudo que tem no caderno e o lugar onde está, as páginas ao lado onde está. E você pode colocar aqui também, escrever o que que tem em cada uma dessas áreas, o que é bem legal, que deixa tudo bem organizadinho. Então, assim, achei muito, muito, muito legal esse caderninho, muito legal de verdade. Tem várias informações úteis para depois que o neném nasce, né? Agora na fase da gravidez, praticamente eu não vou usar, não tem praticamente nada assim que seja útil para mim. Eu não quero ficar gastando as partes livres com a gravidez. Eu acho que eu vou fazer muito mais como um diário do meu bebê mesmo, não um diário de gravidez. Até porque já fiz um bullet journal como diário de gravidez, então eu praticamente não vou usar esse daqui agora. Mas eu achei bem legal. Aí no Brasil tem a caderneta da criança, que é praticamente uma versão brasileira disso daqui. Tem várias coisas em comum. Só algumas coisinhas menos, por exemplo, tem o gráfico do crescimento do bebê, tem lugar para você anotar essas coisas, tem lugar para você colocar grupo sanguíneo e várias coisinhas legais. É muito bom ter essas informações todas num lugar só. E a caderneta do bebê, que é basicamente a caderneta de vacinação. Você pode usar a caderneta como o seu journal, né? Como o seu diário do bebê, porque tem várias anotações importantes que você faz aqui, que você faz lá. Eu queria uma para mim. Só que da última vez que eu fui ao Brasil foi em setembro e não tinha, tava em falta, então eu acabei comprando esse daqui mesmo. Mas eu vou tentar conseguir ainda uma pra mim, porque como eu falei pra vocês, aqueles gráficos às vezes variam de uma população para outra e tudo mais, então eu queria ter uma versão brasileira de todas essas informações, até porque tem várias, as vacinas são mais organizadinhas e todas essas coisas assim, então eu basicamente vou usar esse daqui pro meu bebê na Irlanda e a outra pro meu bebê no Brasil. Mas eu quero muito ela. Então, se você tá aí no Brasil e você não tem essa caderneta do bebê, vai no posto de saúde, pede. Então você pode imprimir pela internet. Eu prefiro impresso já, por isso que eu ainda não tenho a minha. Vou ver se a minha mãe consegue trazer pra mim. Mas você pode ver pela internet tudo direitinho, sem o menor problema, tá? Depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo também mostrando direitinho a caderneta da criança, explicando cada parte dela e todas essas coisas. Então, se vocês quiserem, é só deixar embaixo nos comentários que eu faço, tá? Então, basicamente, isso que eu queria falar pra vocês aqui desse diário do bebê da Moleskine. Eu adorei, não me arrependo do dinheiro que eu gastei, eu acho que vai ser muito, muito útil pra mim. É isso que eu tinha pra falar pra vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de dar um like, de se inscrever no canal e de clicar no sininho pra receber notificação toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. E qualquer dúvida, comentário ou sugestão de vídeo sobre o bebê, bullet journal, o que vocês quiserem, é só deixar aí embaixo nos comentários. Também não deixem de me contar o que vocês acharam desse vídeo, tá bom? Beijinhos e até a próxima. Tchau!